Eu sou muito deliciosa, irmão. É isso mesmo. Ah, só taca a cota saco meu gordo. Não, eu... Pois não. Será que podemos invadir seu bando pra devorar todos? Por favor. Sinto muito, mas isso aqui é o clube dos bovídeos. E como vocês não têm chifres, não são herbívoros, não podem entrar no clube. Como é que é? Pronto, deixa eu ver, agora devo estar perto. Pronto, agora que minhas antenas param, agora é só começar tudo de novo. Eu tenho chifre, então eu posso entrar. Eu também tenho chifre, então eu posso entrar. Podem entrar, são muito bem-vindos. Meus caros bovídeos do mundo todo, hoje nós estamos aqui na África para ter uma conversa sobre como se defender de predadores. Isso é mesmo necessário? Como pode falar uma coisa dessas para um gauro? Oh, lembrei de vocês. É mesmo? Sim, eu quero saber qual é o nome de vocês. Bem, terão que passar por 4 testes. Testes? Eu não vou cuidar de um bezerro de Gnu, não. Concordo com você, mas é necessário. Deixa eu ver. Tome, bezerrinho, do meu coração. Vendo que já passaram do teste. Animais estranhos. Pire. Quero ver você conseguir. Ah, é? Quero ver você conseguir. Acho que eles já passaram do teste. Acho que você devia ser o rei desse lugar aqui. É, hoje você acredita nesse mito? Quem eles? Agora o que nós vamos fazer, hein? Eu lá sei lidar com cachorros, né? Não se distraia com o graveto. Você viu, hein, Lisadinha? Oi, meu chapa. Tudo isso pra nada. Você quer ser meu amigo? Ninguém quer ser meu amigo. Nós conseguimos passar no teste. É mesmo? E eu vou aproveitar disso pra comer todos de uma vez. Não. Eu é que vou. Então vocês eram carnívoros disfarçados esse tempo todo? Como no meu país se fala inglês, eu gostaria de dizer... You are going to Brazil. Essa gente inventa cada coisa.